comida aqui que acabou de chegar. Na verdade, nem eu sei o que é. Deixa eu contar a história desse presente aqui pra vocês. Tem uns 15 dias que eu mostrei lá no Instagram que eu comprei uma manta. Sabe aquelas mantinhas de rede pra colocar no sofá? Eu postei lá que eu comprei pra me enrolar, porque eu tava passando muito frio. Eu tinha só uma manta pro casal, né? E aí de madrugada a André sempre pegava. E eu sempre acordava com frio. Aí eu comprei essa manta pra resolver o problema que era ficar com um, né? E aí uma amiga me procurou. Na verdade, ela procurou uma amiga minha, pediu meu endereço, mas acabou que depois ela me contou que tinha comprado. Ela disse que era uma coisa pra não passar mais frio. Vamos ver o que é, né? E olha o tamanho disso. Gente do céu! Tem nem assim, o que falar, como agradecer o carinho da pessoa por mim. Vamos lá, briga, eu tô ansiosa. Olha isso, gente. Ó. Berdron. Dupla face. É rosa com branco. Lã de carneiro. E é king, viu? É enorme. Gente. Olha a grossura disso, minha gente. Ai, Célia. Não sei nem como agradecer, meu amor. Muito, muito, muito obrigada pelo seu carinho. Que Deus te abençoe. E todas as coisas boas que você me deseja, Deus te dê em dobro, tá bom? Agora deixa eu abrir, minha gente. Ai, que coisa linda. Gente, eu tô até com pena de tirar da embalagem. Vocês não estão entendendo como é fofo, como é gostoso. É só isso que eu consigo falar. Ai, meu Deus. Gente, que produto incrível. E o mais incrível é o carinho da pessoa ter por você, né? Assim, a troco de nada. Te desejar o bem, gostar de você, querer te presentear. Isso é recompensador, sabe? Muitas vezes eu paro pra pensar e digo, meu Deus, eu tô expondo a minha vida, abrindo a porta da minha casa, mostrando o que eu tenho, mostrando o que eu não tenho, a troco de quê? Mas é a troco disso, meu povo. Eu recebo o carinho demais de vocês. E cada palavra, amiga, cada mensagem que vocês me deixam é tipo um gás de ânimo, sabe? E eu acho que de alguma forma eu levo felicidade pra casa de alguém, inspiração. Então isso já é muito recompensador. Obrigada, Célia. Bom, meninas, e chegou uma comprinha também. Essa aqui faz um tempão. Já tem mais de um mês que eu comprei. Nesse site aqui, ó. Aqui. E peguei uma promoção bem boa. Comprei 3 peças, mas acho que só chegou uma. Porque os outros 2 foram enviados depois. Faz mais de um mês que eu comprei já. Mas estava lá dizendo que esse pedido ia demorar a chegar. Só veio um mesmo. Veio uma cartinha aqui. Olha, gente. Tampinha. Que coisa linda. É uma bomboniérezinha. É pequena, viu?
É pequenininha, olha. Em relação aqui ao meu tubo chefe, tá vendo? É pequenininha, mas é uma graça. E eu paguei bem barato nela. Se eu não me engano, foi R$17,90. Essa marca aqui é boa, né? Então, foi bem em conta. Ah, e o melhor, o frete foi grátis. Tava frete grátis. Eu comprei essa aqui, nessa cor. E comprei duas no, na cor cobre, que é o que vai chegar ainda. Aí, das que vai chegar, eu vou ficar com uma. E a outra é presente. Bom, meninas, agora bora começar, né? É, eu nem sei se eu dei bom dia a vocês, mas hoje é terça-feira. É, não lembro a data. Vou colocar aqui na tela. E hoje, naqueles dias que eu acordei cedo, mas não fiz, foi nada. Fiquei bem assim com pipoca, tá aqui. É, a casa tá toda suja, toda bagunçada. A cozinha tá de cabeça pra baixo. Eu tô cheia de panela pra lavar. Eu lavei os pratos ontem, deixei as panelas, tudo pra lavar depois, acabei não lavando. E o arrependimento já bateu, né? Óbvio. Mas também porque eu tava sem detergente, por isso que eu não lavei de noite. Mas aí agora de manhã eu fui aqui no mercadinho, tem só atravessando aqui a rua, né? Fui lá rapidinho pra comprar um detergente. E acho que eu vou começar pela louça. Tá bom? Então simbora, mais um vlog. Ah, a geladeira, nada ainda, viu? Eu postei o vídeo pra vocês na sexta, hoje é terça-feira e nada ainda. No sábado, a André não fez porque não quis, no domingo não deu. E ontem e hoje ele tá trabalhando, mas ele disse que se não for trabalhar de tarde ele vai fazer, né? Vamos ver. Mas eu vou mostrar pra vocês, eu encaixei ela mais ou menos até onde deu e não tá no meio da casa. Eu encaixei ela aqui, olha. Não foi até o final, né, por causa da tomada, mas pelo menos não tá aqui no meio da cozinha, né? Mas depois que a André tirar a tomada e encaixar ela, vai ficar muito bom. Gente, como pode a gente perder o controle da situação tão rápido? É assim, incrível. Vamos embora, né? Aqui ainda, ó, no fogão. Mas é que eu vou dar início aqui ao almoço pra não ficar muito tarde, a gente almoçar cedo. Mas lavei a louça aqui, coloquei umas panelas aqui, porque não cabia no escorredor. E eu gosto de deixar assim, ó, sem muita coisa em cima, porque seca rápido, né? O ventinho batendo, rapidinho vai estar seco. Aí eu vou dar início aqui ao almoço.
E o almoço no fogo, eu venho limpar essas panelas que ficou em fogão, né? Na verdade, o almoço que eu tô falando é botar o arroz no fogo, porque eu tô com feijão no congelador. Vou até tentar pra deixar descongelando. E de mistura, não sei se vocês falam mistura, que a gente chama a carne, né? O acompanhamento. De mistura, André vai comprar um petinho de frango quando ele vir almoçar, que eu tô sem. E é isso, gente. Tô amando a minha panela, como eu mostrei pra vocês no último vídeo. Ela é perfeita. Olha só quanta roupa que a máquina bateu. Vou estender, mas não agora. Vocês viram que eu coloquei os tapetes para bater, né? Eles estavam imundos. Então, coloquei só eles mesmo no nível médio, né, da máquina. Gente, esqueci de mostrar para vocês, meu arrozinho ficou pronto. A roupa que estava aqui na bacia já estendi. Já lavei o restinho da louça. Ficou só essa suja, ó. Foi onde tava o feijão. Mas já faltou água, meu povo. O feijão tá quase bom já. Vou deixar ferver só mais um pouquinho. E olha que delícia. Caldinho grosso. Agora eu vou fazer um suquinho Tang. Bem saudável. E depois vou tomar banho. Colocar Caio na aula, né? Que uma hora, um pouquinho, começa a aula dele. E, gente, tá, sinceramente, acho que eu não vou fazer nada. Tô com as costas doendo, já tem uns dias já. Sabe quando você tá tão dolorida que quando deita na cama, parece que tá tirando peso com a mão, a dor com a mão? Tá doendo muito. Pera, tá bom já. Tô sentindo muito dolorido nos últimos dias. Não sei o que é, mas acho que é o dia a dia mesmo, né? Janela aqui não para de bater. Acho que é o dia a dia mesmo, né? Aí eu vou descansar um pouquinho, atualizar as séries. Mas eu volto ainda hoje pra gravar mais um pouco pra vocês, tá bom? Gente, dei um pulinho no mercado. Vim mostrar aqui pra vocês o que eu comprei. Bem rapidinho, tá bom? Comprei uma bandejinha desse Isis. Os meninos amam, eu também. É baratinho e é uma delícia. Aí eu comprei aqui, olha, 1,5 kg dessa banana comprida, que é aquela banana de cozinhar. Aqui a gente fala banana comprida. Dois filé de peito de frango, batata, aquela batata normalzinha, um coentro, um alface, uma bandejinha de queijo, quase meio quilo, limão, cebola. Aqui tem macaxeira. Ia pegar batata doce também, mas não tava muito bonita. Eu vou esperar para comprar depois de amanhã, que chega novinha de novo. Um pacote de aveia, que meu tava acabando.
e uma tapioca. Tem um papel toalha e um papel higiênico. Um pacotinho de fralda. Eu comprei na internet para Davi alguns pacotes, mas não chegou ainda. Eu comprei esse para segurar. Davi ainda usa fralda para fazer cocô e para dormir. Um amaciante, estão falando muito bem desse, então eu trouxe para experimentar. E o mesmo sabão líquido que eu tô usando já há uns 2 meses, né? Só vou trocando a fragrância. Trouxe mais um desodorante que eu tava precisando e um sabãozinho de barra. Acabei de apanhar aqui a roupinha que eu lavei. Lavei também, olha, os tapetes, limpinhos, coisa boa, né, meu povo? E delícia, é o fim de tarde, né? Vou varrer ali agora aqui na frente de casa, tem um lixinho aqui pra jogar. Amanhã eu passo o carro. E ali é meu peso de porta. Meninas, vou encerrar o vídeo por aqui. Olha, quase 5 da tarde, mais um dia vencido, graças a Deus. Eu amo o fim de tarde, né? Porque dá aquela sensação de dia vencido, de dever cumprido. Tem dias que não rendem tanto como a gente gostaria, que é o caso de hoje. Nenhum cômodo da minha casa ficou impecável. Ficou algumas coisas pela metade. Mas a gente faz o que pode, né? É isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Beijo e até o próximo. Tchau!